tudo, Bob. Você não faz não pessoa física não, João? Então pode fazer isso mesmo, eu te mandei já, né? A Sônia te mandou já, né? Mandou. Ela preencheu lá no meu nome. Foi. Aí paga ela, viu? Ela já fez o pico, ou como é que não, fosse? Não, quer dizer, ela fez amanhã o PDF, ela faz o pico. Ah.